Saúde e Cidade. Oferecimento Supermercado São João, Aero Rancho, Jardim das Hortências, Centenário e Jardim Leblon. E Black Friday Plan Loteamentos. Siempre en su zaino al tranco largo sale a vagar. Nadie su nombre conoce, todos lo llaman Mantel Cangú. Se ignora de dónde vino y por qué causa hoy coazú. Cangú, Cangú, va a algún amor de su vivir, el sonreír. Arriba Campo Grande. En los bailes no conversa, solo la música va a escuchar. En las carreras y juega sin comentarios, sabe apostar. En el tiempo de la guerra por las estancias va a trabajar. En el manejo del lazo difícil alguien le ha de igualar. Cangú, Cangú, va a entender azul, fue algún amor quien alejó de su vivir el sonreír. Nada melhor que começar a nossa segunda-feira com música de qualidade, com esse casal maravilhoso de qualidade dançando aqui pra gente. Olha, fica atento que nós vamos conversar com esse povo daqui a pouco. Tá começando o nosso Band Cidade ao vivo para todo o Mato Grosso do Sul. Pra você que acompanha pela antena digital 13.1 ou você que acompanha pelo cabo 519, sejam todos muito bem-vindos. Tá começando o nosso Band Cidade pra essa segunda-feira. Nós resolvemos decidir, decidiu fazer o programa diferente hoje. Vamos começar só com coisa boa, só com coisa que te eleva, que te deixa tranquilo. Depois a gente vem com as coisas ruins. Tem, tem. Não tem final de semana que não tem uma treta ou outra, né? Hoje é dia do Musata fazer a festa aqui nesse programa. É o que mais tem. Mas nós vamos começar diferente, começar leve, tranquilo. Sabe por quê? Porque foi lançada ontem a sexta edição do Festival Cultural do Chamamé de Mato Grosso do Sul. É por isso que essa turma linda está aqui. O evento, aguardado ansiosamente pelos amantes da música e da dança tradicional, promete encantar os espectadores nos dias 1, 2 e 3 de dezembro na icônica Praça do Papa, em Campo Grande. E a gente está aqui. Me empresta um microfone aqui. Me empresta o microfone para mim, antes de eu cumprimentar você, isso. Me empresta. Esse caboclo é argentino, eu vou falar com ele aqui, vai dar só confusão. Vou falar com um brasileiro. Depois eu vou aprender a falar espanhol melhor, né? Nós vamos conversar mais. Vem cá, vem, vem pra cá. Wagner, Tomassini, Barcelos, tá bom, Wagner, beleza? Bom tranquilo, dia, irmão. Boa tarde. Cara, quem já almoçou, não almoçou, pra mim ainda é bom dia. Bom dia ainda, claro. Que legal a gente trazer essa, mais esse feijão. É a sexta edição, é isso? Sexta edição. E você não tá com essa novidade, né, Wagner? Tá sendo feito num lugar diferente, é isso? Isso, estamos tentando implantar na Praça do Papa esse ano pra ter mais liberdade de horário, maiores liberdades lá, é mais aberto, melhor estacionamento. A gente tá tentando fazer uma implantação nova desde 2017. Nós temos fazendo desde o primeiro, foi em 2017. Sim. Na pandemia tivemos que fazer online, sim, né? Mas graças a Deus deu certo. Deu certo mesmo conseguimos jeito. Manter.
Que legal. E aí estamos fazendo essa parceria com o Paraguai, com a Argentina, para a gente estar alavancando cada vez mais a cultura do chamamé. Então vamos apresentar esse grupo aqui. Esses isso. meninos são argentinos, é isso? Sim. É da Argentina, é isso? Sim. Sejam bem-vindos, viu? São argentinos. Muito obrigado por aquele 1-0 no Brasil. É. Ver se os caras acordam agora e jogam futebol que nem gente. Gostei da Argentina ganhar do Brasil. Primeira vez que eu vejo eu gostar da Argentina ganhar do Brasil. Vocês estão de parabéns. Esse, ver se esses meninos esse é apenas um dos vamos grupos lá. Que vão se apresentar. A gente aguarda sim. vários grupos, sabe? Bastante gente mesmo. Então é Argentina, Paraguai e Brasil. Sim. Então a gente vai fazer uma festa entre esses três países. Sim. É isso? Sexta, ó, eu achei legal essa mudança para a Praça do Papa, porque sim. a Praça do Papa já tem tradição com o evento, né? Sim. Já é um lugar que você falou, tem estacionamento fácil, tem... E o que, que as pessoas vão ver mais? Além de música e dança, essa coisa maravilhosa que a gente música, tem aqui. Música, dança... Comida, tem comida? Comida, tem que ter gastronomia, comida, Paraguai, gastronomia argentina. Legal. Artesanato também, né? Você até me desculpa... A gaguejeira, mas depois da pandemia, depois do Covid, eu fiquei dessa você maneira. Assim? Não tem problema. Mas relaxa. A gente vai ajeitando. Mas aí então, também aqui temos ter, o senhor Peralta e a dona Maria, que também ela dança. Quantas pessoas vocês estão esperando para fazer show lá? Quantas pessoas? Quantos componentes? Juntando Brasil, Paraguai e Argentina também, quantos componentes vocês estão esperando? Por volta de 200 pessoas. De 200 pessoas vão fazer o show, é isso? Exatamente. Aí vai se revezando os grupos. Revezando, são grupos, tem uns que são é um cantor, outros dançarinos, grupos de Paraguai, vem bastante escolas de dança completas, sabe? Que legal. Entrada é franca? Entrada franca. Entrada franca, então, quem quiser participar, tá aí a oportunidade. Oportunidade é dia 1, 2 e 3, é isso? 1, 2 e 3. Sexta, sábado e domingo agora. Sexta, sábado, que é melhor. Começa a sexta-feira já dançando aquele chamamé e termina o domingo também com aquele chamamé. Vai até que hora no domingo, no final? Previsão, acho que até meia-noite. Até meia-noite. É. Nossa, esse povo vai fazer a festa. Ó, então, ó, presta atenção, é um baita de um evento, é a sexta edição, agora na Praça do Papa, que tenho certeza que é muito mais eficiente, muito mais legal. Espaço para dançar, né? Sim. Precisa de espaço, né? Para as pessoas dançarem. Exatamente. Muito legal, porque tem espaço, é bem localizado, tem estacionamento, é lugar de eventos. Então tá aí a oportunidade que você tem. Show de bola. Estamos aguardando toda a população do Mato Grosso do Sul, de todos os lugares que puderem vir, que puderem me prestigiar. É 0800, é só vir. Não vai pagar nada pra participar e só vai curtir. Show de bola, meu irmão. Tá vamos fazer mais música? Vou devolver o microfone aqui, dá licença. Vai, devolve passar o microfone pro dono do microfone lá, vamos fazer mais música, vai. Vamos fazer mais uma música deles antes da gente mudar para as nossas informações de hoje? Ó, pessoal, não perca a oportunidade, então, de você participar desse evento que é maravilhoso, que é um evento cultural incrível, o Festival Cultural de Chamamé. É a sexta edição, agora na Praça do Papa, 1, 2 e 3 de dezembro. Bora de música, eu volto daqui a pouquinho. Bora de música. Obrigado, gente. Vocês acompanharam vocês dois aqui, claro. Vamos lá. Era una noche de bailanta allá en Corrientes, con acordeonas, guitarras y un buen cantar. Se vio una güeyna que bailaba entre la gente, che palomita que me vino a enamorar. Con su pollera cual campana paraguaya, me retumbaba el corazón y púrpura. Ya que parcero acordeonista siga solo, y esa paloma linda la saqué a bailar. De aquí pa' allá mi corazón con el vaivén de la pasión, mirándote vine a encontrar. Che palomita la más dulce y te cuña, con el compás del acordeón la noche se pintó de amor, mi pecho nunca de olvidar. Che palomita cuando te saqué a bailar. Eso y lo baila bien. Era una noche de bailanta allá en Corrientes, con acordeonas, guitarras y un buen cantar. Se vio una guaina que bailaba entre la gente, che palomita que me vino a enamorar. Con su pollera cual campana paraguaya, me retumbaba el corazón y púrpurar. Ya que parcero acordeonista siga solo, y a esa paloma linda la saqué a bailar.
de aquí vaya mi corazón, con el vaivén de la pasión, mirándote vine a encontrar. Che palomita, la más dulce y pecuña, con el compás del acordeón, la noche se pintó de amor, mi pecho nunca de olvidar. Che palomita, cuando te saqué a bailar, che palomita, cuando te saqué a bailar, che palomita. Cuando te saqué a bailar. Aê! Oh, fica aqui, Sérgio. Tira uma foto aqui. Virei fã desses dois aqui. Virei fã de vocês também. Graças. Muito obrigado. Show. Sucesso. Vamos tirar uma foto. Tira uma foto ao vivo aí, aqui, ó. Tira uma foto desse casal. Que fã desse casal aqui, rapaz. Simpatia. Ai, Tito. E ainda dançam muito, além de tudo. Olha, obrigado, viu? Sucesso pra vocês. Obrigado, pode ser por aqui. Um abraço. Sucesso, viu? Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Vai lá, pode ir por ali. Show de bola. Olha aí, ó. Tá certinho, depois da Renata Fã. Pronto, tô eu aqui. 11, 24, 28 graus. Bora com as informações que foram notícias nesse final de semana. Vamos começar o nosso programa com as notícias de hoje. Olha, em Mato Grosso do Sul, a primeira universidade no Brasil a implantar uma política de cotas para indígenas firmou um convênio com o governo federal para a oferta de cursos interculturais na área da agroecologia. A proposta é aliar técnicas não indígenas aos modos de produção, cultivo e manejo dos recursos naturais adotados pelas comunidades das mais diversas etnias. Nessa tela para mim, tão interessante essa matéria. Vai! Nos corredores da universidade, Jander encontrou o protagonismo que buscava para levar por onde passa a cultura de uma comunidade. Da etnia terena, ele mora na reserva indígena de Dourados. Filho de mãe professora, desde o berço, aprendeu com ela que, através da educação, poderia conquistar cada vez mais espaços. E foi o que fez. Há 3 anos, cursa a faculdade de Direito. Com o direito, ele me trouxe muito isso. Me trouxe um olhar crítico de uma sociedade que tem que se valer o direito, e o direito é uma garantia de resistência. A partir do direito eu consigo resistir dentro da universidade, dentro dos espaços que foram feitos para nós, os povos indígenas. Ele é um dos 503 indígenas matriculados em cursos presenciais na UEMS, a Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul. No EAD, o ensino à distância são 33. Resultado de uma política de inclusão que começou há 20 anos, quando a instituição foi a primeira do Brasil a implantar um sistema de cotas para indígenas, com reserva de 10% das vagas em todos os cursos de graduação. Com esse trabalho consolidado, o desafio atual é pensar em ações que garantam a permanência dessa população no ensino superior. Além de trazer as comunidades aqui para a instituição, um convênio firmado com o MPI, o Ministério dos Povos Indígenas, vai levar a universidade até as aldeias, através da ampliação da oferta de cursos interculturais. Essa parceria, né, ela abre o início com 2 cursos em agroecologia que vão habilitar, né, os ingressantes em 2 modalidades. Um em tecnólogo e outro em bacharelado, né, em agroecologia, com uma perspectiva intercultural. Né? Que isso quer dizer? Né? Que além das tecnologias de manejo, né, não indígenas, o curso também vai ter um diálogo profundo com os modos indígenas de produção e manejo e cultivo dos recursos naturais. Então, o curso ele procura atender uma demanda do movimento indígena, mas também alinhado com os projetos contemporâneos de produção sustentável nas aldeias, de alimentação saudável. Então, o curso tem essa, vamos dizer assim, dupla agenda. O pró-reitor da PROAF, a Pró-Reitoria de Ações Afirmativas, Equidade e Permanência Estudantil da UEMS, ainda explica que parte das aulas vão acontecer nas sedes da instituição e outra parte nas aldeias. É desejo da comunidade também que esses estudantes estejam lá para também contribuir com a comunidade já desde o primeiro ano.
Serão ofertadas 50 vagas no bacharelado em Aquidauana e 40 em cada curso tecnólogo em Amambai e em Dourados, onde uma turma será voltada para apenados no regime semiaberto, através de uma parceria com a UFGD, a Universidade Federal da Grande Dourados. A previsão é de que os processos seletivos específicos e voltados somente para indígenas sejam realizados ainda esse ano e as aulas comecem em 2024. Para Jander, os cursos interculturais são um avanço por considerarem todo o conhecimento colocado em prática gerações pelas mais diversas etnias. Trazer para a universidade o saber indígena é primordial. É olhar para uma comunidade, saber que ela tem a sua história, traz consigo toda a sua trajetória, todo o seu contexto social. Então, assim, para mim é um privilégio e fazer parte da UEMS também. Olha, a gente tem noticiado aqui algumas coisas sobre a UEMS, e a UEMS tem dado algumas lições importantes para a educação aqui em Mato Grosso do Sul, não há como negar, né? A gente fala aqui das coisas que acontecem, aquelas que a gente não está muito satisfeito, a gente mete a boca no trombone, a gente reclama, fica brabo, mas também tem hora que a gente tem que admitir que algumas instituições a gente entende uma boa vontade um pouco diferente. E há algum tempo a UEMS vem demonstrando isso, né? Vem demonstrando isso por conta de novos cursos, integração com outros cursos, integração com outros órgãos, com outras universidades, com outras entidades importantes, não é? Aí agora faz uma integração dessa inserção dos indígenas, não é? Essa política que faz com que os indígenas ganhem mais possibilidade no mercado. Eu vejo a UEMS como uma instituição amadurecida, né? Uma instituição que está extrapolando os portões da universidade, extrapolando aquilo para que ela foi criada, que é para gerar conhecimento científico, né? Que na verdade é isso que a universidade gera, conhecimento científico para formar pessoas para o mercado de trabalho e para o mercado professoral também, por que não dizer? Mas esse sair do próprio cercadinho, isso faz muita diferença e a UEMS tem feito essa diferença. Parabéns aí à administração toda da UEMS para isso. 11 horas 30 minutinhos, 28 graus. Deixa eu falar com o Luiz Acosta. Luiz Acosta no jeito? Aqui, ó. Ô, Luiz Acosta, não era Black Friday? Virou o quê? Já tá. Avançou, é isso? Eu já até imagino. A oportunidade é tão boa que os caras vão estender ainda mais. É isso, Luiz Acosta? Bom dia, seja bem-vindo, meu irmão. Excelente dia, Guto Dobbs, é mais ou menos isso. Na verdade, eu tô aqui ao vivo em cores, né, na sede da Plan Loteamentos para poder falar com você que tá pretendendo aí fazer um investimento no seu terreno. Mas antes, eu quero te falar o seguinte, eu quero te fazer uma pergunta. Aliás, eu vou te fazer uma afirmação. Você sabia que a Plan Loteamentos é realmente pioneira na Black Friday de terrenos? Como é que é essa história? A gente já vai saber rapidinho, mas primeiro eu quero aqui, me chamou bastante a atenção essas palavras: prosseguir, persistir, progredir, perceber, pertencer, participar, pensar, planejar, produzir. P de plan. Palavras excepcionais, motivacionais cada vez mais. Agora sim, eu vou falar com o meu xará, Luiz Roberto. Não é Acosta, Luiz Roberto. Fala pra gente, por favor, seja muito bem-vindo mais uma vez em nome do programa Bandicidade. Guto Dobbs, eu quero fazer o seguinte pra você. Aliás, eu quero parabenizar. Fabinho, antes de eu falar com o meu xará aqui, faz uma tomada de imagens pra gente lá, por gentileza. Eu fiquei impressionado, Luiz, com a estrutura da sede aqui da Plan Loteamentos, que realmente vem sempre trabalhando com o desenvolvimento dos sonhos das pessoas, aliás, com a realização dos sonhos das pessoas. Seja bem-vindo, fala pra gente, por favor, que história é essa de sucesso que a Plan realmente é pioneira no sentido de Black Friday, tá? De terrenos. Bom dia, meu irmão. Bom dia, Luiz Acosta, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Bom dia, Guto. Hoje é dia de alegria. A Black Friday da Plan Loteamentos está em vários bairros. Como é que funciona isso, só para a gente ter uma ideia? Eu fiquei na dúvida. Como funciona Black Friday de terrenos? Como é que funciona isso? Olha a entrada, pessoal. Atenção. Prestem atenção. Entrada a partir de 10 vezes de R$ 49,00 no boleto bancário. Não, pera aí. Eu tenho que interromper. Eu preciso interromper. Não. A entrada é 10 vezes de R$ 49,90, é isso? R$ 49,00. R$ 49,00, eu coloquei 90 centavos a mais, então não é R$ 49,90, é R$ 49,00 somente
10 vezes de R$49. Uma parcelinha que eu tenho certeza absoluta que cabe sim no teu bolso. Além disso, outras informações para a gente poder realmente levar oportunidade para quem está querendo realmente construir a tua residência, o teu comércio ou fazer... Mais barato que um aluguel. Mais em conta que o aluguel. Essa condição é imperdível. Como é que a pessoa faz para ter mais informações? Olha, as parcelinhas estão saindo a partir de R$524,90. Importante ressaltar isso. É, e como eu estava conversando com você agora há pouco. Atenção, gente, essa informação é muito relevante, tá? O cliente pode comprar de qualquer lugar do Brasil e do mundo, porque as vendas são feitas online por um sistema de assinatura eletrônica do contrato, assinatura digital. Ou seja, não há necessidade da pessoa vir até o local para poder fazer essa assinatura de contrato. Tem a parte da comodidade, né? Ou seja, do deslocamento em si. Ela pode fazer tudo de forma, digamos assim, virtual. É isso, Luiz Roberto? Exatamente. Aí eu vou passar o WhatsApp. Já passa para nós. É 679-8160-0000. Repetindo, 679-8160-0000. E o endereço aqui, se a pessoa quiser vir conversar pessoalmente, conversar com um dos colaboradores, falar, negociar, como é que a pessoa faz? Ela vem, ela manda um WhatsApp. Agora, se ela quiser vir na empresa tomar um café, opa, será muito bem recebida. Na rua Professor Luiz Alexandre de Oliveira, número 689. É isso, gente. Repita pra gente, por favor, o WhatsApp pra gente poder finalizar. 679-8160-0000. Podemos fazer a dança da Black Friday? Mas vamos fazer, de alegria? Pronto. É planoteamento, gente! É planoteamento! É isso! Vou ficando por aqui, deixando com você aí, Guto! Dobbs, valeu! Planoteamento, valeu! Valeu, Luizes! Um abraço pra vocês. É com muita alegria mesmo que a Plan sempre vem trazendo tudo. Sabe por quê? Porque foi a Plan que criou esse negócio de Black Friday de terrenos. Então tem muito mais experiência do que qualquer um outro, então é mais fácil para você fazer um ótimo negócio. Tá com a entrada facilitada, as prestações são lá no pé para você pagar sem medo de errar, porque é muito mais barato que aluguel, tudo isso. É só você falar com o Luiz e com a equipe toda lá, 981600000. Você só não pode perder a chance de fazer negócio com a Plan. Final do ano sempre assim tem essas ofertas, promoções e tudo mais, mas isso vai acabando. De repente entra o ano sem fazer o investimento, porque você, não vou ligar agora. Liga, não custa nada, não te custa nada. E pode ser a sua salvação para você entrar num negócio legal, que é para você ter a sua casa própria ou para você investir, até para você ter uma renda extra, porque terreno você não vai errar nunca. 981600000, Black Friday da Plan Loteamentos. Galera, e que chuva que deu em Campo Grande ontem, hein? Deu uns minutinhos ali que o trem pegou, hein? Vamos falar a verdade. Rapaz, chuva forte mesmo, né? Você tá vendo algumas imagens aí já? Ontem a chuva bateu com força e teve consequências, é claro, né? Muita gente com o celular na mão registrou um monte de ocorrência, né? Se a gente colocar tudo aqui, você vai ver que Campo Grande, em determinadas regiões, virou um caos. Virou um caos por conta dessa chuva muito forte que caiu aqui, não é? É claro que muito disso tem a ver com a estrutura dessa cidade também, que precisa de vez em quando dar uma olhada para isso, né? É bom, às vezes, quando acontecem uns eventos desses que não geram nenhuma catástrofe, mas já deixam a gente sinal de alerta, que é para ver se acorda para a vida, né? Você sabe que algumas dessas imagens são do perfil Passeando em Campo Grande. Eles, inclusive, mostram o para-choque de um carro que soltou. Não sei se já mostrou essa cena aí. O caboclo, ele resolveu atravessar. Olha lá, ó, acho que essa daí já é deles, ó. Ele falou assim, vou atravessar. Você vai ver daqui a pouco aí. Daqui a pouco você vai ver essa imagem aí. Ele resolveu que ele ia atravessar, mas aí não deu certo, porque daí o para-choque do carro soltou com a força da água. Tem que ter muita cautela, pessoal, vamos prestar muita atenção. Foi o para-choque dessa vez. Poderia ter ido o carro junto, poderia ter tombado o carro, o cara tá lá. Olha lá. Não tem como você ir ao encontro de uma correnteza dessa, gente. Nem ao encontro, nem de encontro, né? Nem contra, nem a favor. Não tem como. Agora aí, ó, foi só, parece que não teve nada, ninguém machucou nem nada, foi só o prejuízo financeiro aí, não é? Mas o perigo existe, então tem que tomar cuidado. Não tem só isso, sabe? Cai árvore, né? Aí os bairros ficam tudo sem energia, mas o mais grave da história da árvore
cai árvore e joga o fio no chão. Já viu alguns casos de gente se eletrocutou de bobeira. Você tá dentro de uma correnteza dessa aí de água, dentro da cidade, pode ter escapado um fio, essa água tá energizada, pronto, você resolve descer do carro, porque você não pode. Tem que tomar cuidado com tudo, não é só com uma coisa, é com várias. Então, não faz essa presepada aí não, gente. Ó, a gente entrou em contato com a CISEP, com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos, que inclusive a gente trouxe o secretário aqui semana passada, na sexta-feira, e a CISEP informou que está com três equipes, fazendo a poda de árvores caídas em vias públicas e remoção dos galhos provenientes das podas. A Defesa Civil também está com equipes fazendo podas. Outras equipes estão realizando a limpeza de bocas de lobo e equipes volantes fazendo reparos onde houve solapamento, que é quando ocorre deslizamento de cota superior para inferior e provoca o afundamento do solo. Né? Sabe quando você tem solapamento? O solo entrou para dentro, assim, sabe como é que é? No início da manhã, os trabalhos estavam concentrados no bairro Sete Village, região da Vila Nasser, que é um condomínio que tem ali na região da Vila Nasser. E a CISEP pontuou que recebeu 12 pedidos de poda de árvores em vias públicas e 12 pontos onde serão executados serviços de raspagem para retirada de terra das vias e retirada da sujeira trazida pela água das chuvas. Então a CISEP fazendo aí o trabalho de contenção, o trabalho de socorro, o trabalho de urgência, mas a gente pede, e eu pedi isso para o Marcelo, quando o Marcelo esteve aqui, eu pedi para ele que fosse feito um plano, ou pedi, né, quem sou eu, né, quem sou eu para dar ordem, na verdade o que eu fiz é uma solicitação como cidadão, para que a cidade se preparasse para chuvas que vai vir pior do que isso aí, né? É claro que é uma pessoa inteligente, está sabendo o que está fazendo, mas às vezes esbarra nessas burocracias absurdas aí do sistema público, que eu gostaria que o Marcelo tentasse sair disso e fazer o trabalho do jeito que ele está pensando, porque ele é um rapaz capacitado e eu tenho certeza que vai fazer. Mas por enquanto, está CISEP, está bombeiro, está Energisa, está em tudo que é canto da cidade, o povo tentando ajudar. Tenha paciência, tenha calma. Campo Grande já atingiu 1 milhão de habitantes. Não dá pra gente pra resolver tudo na mesma hora. É assim, né? Esses são os legados que vão recebendo as cidades que vão crescendo, né? Os legados da má gestão vem vindo, né? E agora a gente tem que meio que pagar a conta. Mas vamos indo com calma que vai dar tudo certo, tá bom? Olha, numa outra sequência de imagens, a gente vai mostrar a prefeita Adriane Lopes. Ela tá cumprindo a agenda oficial no Chile desde ontem. E como prevê a legislação, em caso de viagem internacional do chefe do Executivo, o presidente da Câmara, Carlos Augusto Borges, assume a Prefeitura de Campo Grande a partir de hoje. E ele segue, está aí a reunião em que eles alinharam todos os pontos para a estada e a permanência do Carlos Augusto, do vereador Carlão, né, mais conhecido como vereador Carlão, na frente da Prefeitura enquanto a prefeita está viajando, né? Enquanto ela estiver viajando, como é uma viagem internacional, é incumbência do Carlão segurar a onda aí, né? Essa é a terceira expedição da Rota de Integração Latino-Americana, a famosa RILA, que saiu de Campo Grande sexta-feira e chega ao Chile na terça-feira. Na sua passagem de comando interino, a prefeita assinou, ela orientou, na verdade, o vereador Carlão sobre a importância da continuidade dos cuidados à comunidade do Mandela. É um foco importante, né? Imagina o tanto que choveu ontem, como é que essas pessoas não estão por lá, né? Adriane Lopes salientou também que as equipes emergenciais das secretarias e Defesa Civil estão em alerta e em caso de chuva forte na cidade, as medidas serão tomadas o mais rápido possível. Essa é uma promessa da prefeita e a forma como ela passou o bastão para o Carlão, né? O Carlão já pegou umas buchas aí, acordou hoje já com... com essa chuva doida tirando todo mundo do sério, né? Por isso que é importante a parcimônia agora, a tranquilidade e a calma pra gente passar por mais esse período, tá bom? 11h41, eu não abri o zap hoje ainda, tá? Não vou sair pro intervalo se não falar assim 993212333. Nosso zap, a senhora tá aqui, o menino! 993212333. Ah, Guto, qual que é o sorteio hoje? Nenhum. É isso aqui que eu quero hoje. Hoje não tem sorteio! Hoje tem minhas amigas falando bom dia. Bom dia pra você. Bom dia. Seja bem-vindo, quem é? Não sei quem que é, mas seja bem-vinda. Mais alguém falou oi? Falou um ponto. Ponto, ponto, ponto. Vou pro intervalo. Aqui, ó. Que a nossa semana seja feliz, abençoada e iluminada da presença de Deus. Feliz semana. Bom dia. Bom dia. Tô de volta já. Não vou demorar. Toma água. Vou tomar água. Vou dar volta. Levanta a mão. Joga pra cima, galera.
A Black Friday de terrenos da Plan Loteamentos chegou com condições imperdíveis e opções em 10 bairros diferentes. Saia do aluguel, construa sua casa própria, comércio ou simplesmente faça um excelente investimento. Entradas a partir de 10 vezes de R$ 49,00. Parcelinhas mensais a partir de R$ 524,90. É mais barato que um aluguel. Garanta o seu pelo WhatsApp 67981600000. Plan Loteamentos. Supermercado São João, todos os dias ótimos preços pra você. Variedade em cortes de aves e economia é a terça do frango. Muitas frutas e legumes fresquinhos. Chega mais, é a quarta e quinta verde. Variedade em carnes bovinas e suínas pra aquele churrasco. Venha para a sexta da carne. Supermercado São João, sempre perto da sua família. Aero Rancho, Jardim das Hortênsias e Jardim Centenário. Variedade, qualidade e quantidade em um único lugar. Você encontra na JV, grande estoque das melhores marcas para construção, irrigação, saneamento e indústria, ambiente climatizado, atendimento técnico especializado, fácil estacionamento e entrega sem custo. Super promoção em todos os setores da loja com até 70% de desconto. Louças e metais, pisos e revestimentos de alto padrão das melhores marcas do mercado, com mais de 200 mil metros quadrados à pronta entrega. JV Tubos e Acabamentos, saída para Três Lagoas, entrada para a sua casa. Band Cidade, oferecimento Supermercado São João, Aero Rancho, Jardim das Hortênsias, Centenário e Jardim Leblon e Black Friday Plan Loteamentos. Jornalista é tudo santo. Vai, ali. Solta aquele áudio. Acabei de falar, jornalista é tudo santo, tudo santo. É, 11 horas 44 minutos, 28 graus lá fora. Bora continuar nosso programa. O nosso zap está à sua disposição, tá bom? Não tem sorteio, não tem nada, mas tem você mandando suas sugestões de matéria, sugestão de pauta, as tretas que você tem no bairro aí que você quer ajudar, a gente ajuda a resolver. Você tem imagens do que aconteceu ontem com aquela chuvarada toda, quer que a gente coloque aí para dar uma olhada e já fazer uns apelos aí para a prefeitura, para a CISEP, para a Semadur, para o bombeiro, para quem seja que for. A gente está aqui para isso, para te ajudar com essa prestação de serviço, tá bom? 99321-2333. Agora, sorteio mesmo é terça e sexta. Não tem esse negócio. Ai, todo dia tem um sorteio, seu Guto. Não. Terça e sexta. Amanhã tem sorteio, sexta-feira tem sorteio. Pode ficar sossegado, que aí não falha. Aí é rocha. Vamos falar de São João? Vamos falar, Anta? Então vem nessa tela aqui, ó. Deixa eu falar para você, ó. Você já foi visitar o Hortifruti São João? Você já foi lá para visitar? Você já foi lá para ver que maravilha que é? Ó, essa nova loja do Supermercado São João fica encravada no centro, bem no meio do bairro do São Bento. Agora sim, o Supermercado São João saiu lá dos bairros e veio aqui pro centro de Campo Grande. Tá bem no meio do São Bento, num lugar tradicional, que ali já foi, inclusive, a panificadora Pão Bento, que tinha famosa, que tinha uma torta chifão maravilhosa. Agora deu lugar ao Supermercado São João com hortifruti, que tem um hortifruti maravilhoso. Hortifruti de qualidade, produtos de qualidade, atendimento nota 10. É a nova loja da Manuel Cecílio 63, além de todas as outras lojas do Supermercado São João, que eu te dou o endereço daqui a pouquinho. Supermercados São João! Supermercado São João, todos os dias ótimos preços pra você. Variedade em cortes de aves e economia é a terça do frango. Muitas frutas e legumes fresquinhos. Chega mais, é a quarta e quinta verde. Variedade em carnes bovinas e suínas para aquele churrasco. Venha para a sexta da carne. Supermercado São João, sempre perto da sua família. Aero Rancho, Jardim das Hortênsias, Jardim Centenário e Jardim Leblon. Tá aí, Supermercado São João. São 5 lojas, hein? Segura aí que eu vou te dar o endereço das 5 lojas que é para você poder fazer a sua economia, tá bom? Vamos lá, ó. A loja número 1 fica na Avenida Arquiteto Vila Nova Artigas, número 1179, no Aero Rancho. A loja número 2 fica na Avenida Presidente Tancredo Neves, 927, no Jardim das Hortênsias. A loja número 3, na Avenida Campestre 116, no Jardim Centenário. E a loja número 4 fica na Avenida Manuel Joaquim de Moraes, que também é novíssima, 685, no Jardim Leblon. E aí, como eu falei, como eu comecei falando, tem essa maravilha dessa loja aqui no São Bento, que na Manuel Cecílio 63, que é o Hortifruti São João. São João, supermercado está dominando essa cidade. Show de bola! Agora vem ele com as informações do final de semana, que, como eu falo, né?
Tem as boas e tem as ruins. Tem aquelas que... E tem as das tretas também, né? E esse caboclo aqui falou... Tem treta? Tem. Quem tá lá? Itamar Buzata. Tá lá com a informação pra trazer pra gente sempre. Porque aqui essa é a nossa já famosa Hora do B.O. Olá, muito bom dia a todos. Excelente começo de semana. Vamos então repercutir as últimas notícias aí do meio policial aqui do final de semana e também os factuais. Vamos começando aí falando sobre uma tragédia que aconteceu na madrugada do último domingo na MS-306 na região de Chapadão do Sul, onde o piloto de aeronave rural infelizmente acabou perdendo sua vida em um grave acidente de trânsito. O condutor de uma picape identificado como Mirislam de Farias infelizmente bateu de frente com uma carreta. Não se sabe quem acabou invadindo a pista contrária. Mas nessa batida, infelizmente, ele acabou morrendo pelo local, preso às ferragens. O corpo de bombeiros foi acionado, mas chegando pelo local já não tinha o que fazer. O senhor Mirislam estava saindo de uma propriedade rural, indo em direção ao Chapadão do Sul para poder ver a sua família, né? Quando de repente, infelizmente, se envolveu nesse grave acidente e acabou perdendo a sua vida. Na verdade, ele era morador ali da cidade de Alto Taquari, no Mato Grosso, quando estava transitando pela MS-306 aqui no estado de Mato Grosso do Sul e acabou perdendo a sua vida. Nossos sentimentos aos familiares. Continuando então, vamos até Três Lagoas, onde uma treta por drogas acabou resultando em morte. O jovem identificado, na verdade um homem, né, identificado como Valquírio Francisco Neto, de 33 anos, vulgo Eric, ele acabou sendo espancado e esfaqueado. Ele foi encontrado gravemente ferido, caído ali às margens de uma rua no bairro São João, em Três Lagoas. O fato aconteceu no sábado, na manhã de sábado. A polícia foi até o local juntamente com o SAMU, mas infelizmente o homem não resistiu e acabou morrendo. As forças policiais trabalharam rápido e no outro dia acabaram prendendo o autor do homicídio. E ele está preso e relatou ter matado aí o Valquírio por consequência de uma briga de droga, já que teria aí dado dinheiro para comprar entorpecente e começou essa briga e então acabou o espancando e o esfaqueando até a morte. Que situação louca, né? O caso continua sendo apurado pelas autoridades de Três Lagoas. E falando em Três Lagoas, vamos continuar lá, a 325 quilômetros aqui da capital. Um tempo atrás, nós tínhamos falado sobre um homem lá no distrito de Arapuã que tinha aí sacado uma arma e ameaçado os policiais. Os policiais foram até a casa dele, teve confronto e morreu. E de novo, esse mesmo fato na cidade. Só que desta vez aí a vítima, o Matheus Alves da Silva, de 42 anos, ele foi na última sexta-feira no posto de saúde e com um simulacro. E lá ele acabou ameaçando todo o pessoal do posto de saúde. A força tática foi até lá e o prendeu. E depois ele foi liberado na audiência de custódia. Não feliz, pegou uma arma de verdade e gravou vídeos nas redes sociais falando que iria matar tanto os policiais da força tática quanto os trabalhadores ali do posto de saúde. O pessoal da Força Tática, sabendo das ameaças e ele mostrou as armas e redes sociais, foram até a sua residência. Mas ele prometeu o que tinha dito, meteu bala para cima dos policiais que revidaram. Ele acabou atingido e morreu após aí as ameaças feitas através das redes sociais. Que loucura, né? Meu Deus do céu. E olha, vamos falar sobre um grave acidente que aconteceu na noite de ontem, por volta das 8h30, lá na Avenida Rio Branco, em Corumbá, onde uma senhora de 65 anos, uma idosa, estava andando com sua bicicleta de Corumbá sentido Aladário, quando foi atropelada pelo condutor do veículo Fox, de 29 anos. Ela, infelizmente, não resistiu e morreu pelo local. O condutor do veículo ficou em estado de pânico ali e acabou sendo atendido também pelo Corpo de Bombeiros. O caso está sendo investigado pelas autoridades locais. Infelizmente, mais uma tragédia. Nossos sentimentos aos familiares dessa senhora de 65 anos. Continuando, vamos falar sobre mais um caso e mais uma tragédia que aconteceu aqui em Campo Grande. Eu acabei alternando aí, pulando, né? Foi uma senhora de 52 anos de idade. Ela estava andando pelo bairro São Conrado na manhã de ontem, quando de repente acabou passando mal, teve um mal súbito. E com isso, então, o Corpo de Bombeiros foi acionado, fizeram ali cerca de meia hora de reanimação, mas a senhora não resistiu e morreu pelo local. Nossos sentimentos aos familiares. E agora, por último, um grave acidente de trânsito acabou acontecendo ali na MS-386 na tarde de ontem para o início da noite.
O senhor de 55 anos estava andando com seu veículo Vectra pela MS, quando de repente teria invadido a pista contrária e bateu de frente com uma carreta. Ele ficou gravemente ferido. O Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar esteve no local, mas ele morreu antes mesmo da chegada aí do Corpo de Bombeiros. Já o motorista da carreta foi socorrido com ferimentos leves e encaminhado para hospitais da região. E o caso está sendo investigado pela Polícia Militar Rodoviária, mais um incidente de trânsito que culminou em morte. E na capital ainda teve uma mulher que acabou sendo sequestrada na última quarta-feira e liberta ontem, né? Ela conseguiu fugir do cativeiro e pediu ajuda para a Guarda Municipal, fato que está sendo investigado pela DEAM. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço, excelente início de semana para vocês. E é contigo, Dr. Guto Dobbs. Valeu, Itamar Bozzatta. Essa foi a gloriosa Hora do BO, que volta amanhã com mais informações. Pessoal, bora falar com aqueles que estão com inglês aí bem mais ou menos, ou nada. Vamos supor que você não sabe nada de inglês. Você não sabe nada de como falar essa língua que é falada no mundo inteiro, ou você já tentou fazer cursos que não deram certo. Deixa eu dar um recado importante para esses dois grupos aí, o que não sabe nada e o que sabe mais ou menos, até já tentou algumas alternativas. Ó, a Wizard by Pearson, a maior rede de ensino de idiomas do mundo, convida você a se tornar bilíngue de uma vez por todas. A Wizard conta com várias unidades em Campo Grande para você mergulhar de uma vez por todas nas experiências de aprendizado que só a Wizard vai te oferecer. Sabe por quê? Porque a Wizard tem metodologia moderna, tem horários flexíveis e você ainda tem acesso ao WISME, que é o assistente pessoal exclusivo da Wizard, que te ajuda a falar inglês, ó, vixe, muito mais rápido e com muito mais perfeição. Além disso, na Wizard, você pode fazer aulas presenciais com foco na conversação. Sabe o que isso significa? Significa que você vai aprender do melhor jeito que tem, que é aprender falando com as outras pessoas. Então, o que é que você está esperando? Vai, procura agora uma unidade mais próxima da sua casa e faça já sua matrícula. Perde mais tempo, não. É para você dar aquela turbinada no seu currículo com o Wizard by Pearson. Ligue agora, o telefone está aí, ó. 3341-0494, Wizard by Pearson. Wizard, a maior rede de ensinos de idiomas do mundo, convida você a se tornar bilíngue. Com metodologia exclusiva, estrutura moderna e amplo estacionamento. Na Wizard, você pode fazer aulas presencial ou online com horários flexíveis. As aulas são focadas na conversação. Você aprende falando e ainda tem acesso ao WISME, o aplicativo que te ajuda a falar inglês. Faça já sua matrícula. Wizard by Pearson. Ligue 3341-0494. Wizard by Pearson, 3341-0494. Bora pro intervalo, mais um intervalo, mas antes, não sem antes passar nele, glorioso zap. 993213, deixa eu ver. Ai, gostei. Vamos ver. Lá vamos nós para a última segunda-feira de novembro. Seja muito abençoada para todos nós. Obrigado. Bom dia. É a Maria do Buriti. Ô, Maria, obrigado, viu? Ainda amanhã mandou com o Tom, que é do meu tempo, Tom Gerrinho. Eu gostava de Tom Gerrinho. Eu gostava. Bom dia, Guto Dobbs. Que beleza, um show desse de graça, tô lá, o Mário Aparecido. Ô Mário, vai sim, ele tá se referindo. Deixa eu falar o que, que o Mário tá se referindo aqui, ó. Tá se referindo ao festival do Chamamé, Internacional do Chamamé, que acontece entre Brasil, Paraguai e Argentina, na Praça do Papa, dia 1, 2 e 3 de dezembro. Faz que nem o Mário, vai lá. Além de ser de grátis, é maravilhoso, porque é pura cultura. Bom dia, Guto. Tem uma semana cheia de bênçãos, Luiz. Um abraço pra você também, Luiz. Uma ótima semana pra você. Eu vou pro intervalo comercial, não vou demorar nada. Zap, zap, zap. Embarque em uma jornada de novas experiências e mais negócios. Está chegando em Campo Grande a Rural Tour, a melhor feira de turismo rural do Brasil. Aproveite com toda a família. Feira com mais de 140 expositores, vivências nos destinos turísticos, apresentações culturais e palestras com casos de sucesso. Inscrições gratuitas no site ruraltour.ms.sebrae.com.br. Realização Sebrae. Já viu o setor de iluminação da Elos? Lâmpada LED 15 watts, só R$ 9,90. Painel LED de sobrepor 24 watts, R$ 34,90. E mais, caixa de gordura Tigre, R$ 249,90. Elos. O dia não tá fácil, hein, Reginaldo? Na Zornimat tem mais eficiência. Espera aí, Julinha. Na Zornimat tem mais possibilidades. Ixi, não tem mais jeito.
Na Zornimart tem mais agilidade. É, quando nem tudo vai bem, na Zornimart tem. Zornimart, tudo para o seu escritório e home office. Vidro que não sobe, fechadura que não abre, porta com jogo, cinto desgastado. A Só Portas arruma tudo isso em todos os tipos de automóveis, até blindados. Muitos acessórios e serviços automotivos. Só Portas. Band Cidade, oferecimento Supermercado São João, Aero Rancho, Jardim das Hortências, Centenário e Jardim Leblon. E Black Friday Plan Loteamentos. Esse programa de hoje começou bem agauchado, bem da fronteira, bem lá dos Pampas, bem lá do Paraguai, querido, bem lá da Argentina, lá no sulzão do Brasil. Sabe por quê? Porque nós somos isso, ó, é a essência dessa nossa cultura aqui. Sobe esse sol, menino! Nosso app está à sua disposição para você mandar mensagem, para você conversar comigo, você mandar bom dia, você mandar suas sugestões de pauta e tudo mais. E para você deixar anotado aí que amanhã tem sorteio nesse programa, tá bom? Mas olha, eu preciso dar um recado para você aqui, ó. A gente até entrou com o Luiz Acosta, dois Luizes, na verdade, né? O Luiz Acosta e o Luiz lá da Plan, para falar ao vivo lá, eles estavam lá dentro da sede da Plan, para falar dessa vantagem que é você participar ainda da Black Friday da Plan Loteamento. Sabe por quê? Porque é uma oportunidade que você não pode ser que você não tenha ano que vem. Você sabia que existe Black Friday de imóveis? Existe. E quem lançou mais essa novidade há alguns anos foi a Plan Loteamentos. E todos os anos ela traz promoções imperdíveis. E nesse ano, a Plan lançou opções em 10 bairros diferentes, com entradas a partir somente de 10 parcelinhas de R$49. Presta atenção. A entrada é de 10 vezes de R$49 no boleto bancário. E aí você tem as parcelinhas do seu terreno, que são, vou te falar, viu? Muito mais barato que aluguel, ó. R$524,90. Só a partir de R$524,90. Você merece morar no que é seu e parar de pagar o aluguel. Mas você tem que correr, sabe? Sabe por quê? Porque vai acabar o número de terrenos, apesar de serem 10 bairros de Campo Grande, não vai haver mais daqui a pouquinho, porque acaba mesmo. E aí você não participa da promoção, é limitada. Entre em contato agora. O zap é 0800-981-60-000. 981-60-000. Manda mensagem, pega mais informação, marca uma visita. Você só não pode perder a oportunidade e essa chance que você tem de morar no que é seu. Se você já tem casa própria, não pode perder essa oportunidade também de fazer investimento. Você pode investir para montar seu comércio ou para sair do aluguel comercial. Para você que é empreendedor, você pode construir para revender ou até para alugar o imóvel. Você pode montar seu próprio negócio, você pode construir aquelas kitnets ou salõezinhos e garantir uma renda extra. Você só não pode ficar de fora. Então tá aí o zap 981600000 para você entrar em contato agora. Black Friday de terrenos da Plan Loteamentos, a empresa que sonha com você. A Black Friday de terrenos da Plan Loteamentos chegou com condições imperdíveis e opções em 10 bairros diferentes. Saia do aluguel, construa sua casa própria, comércio ou simplesmente faça um excelente investimento. Entradas a partir de 10 vezes de R$49. Parcelinhas mensais a partir de R$524,90. É mais barato que um aluguel. Garanta o seu pelo WhatsApp 67981600000. Plan Loteamentos. Pessoal, Plan Loteamentos está com esse Black Friday aí que vai... Ó, é para você de uma vez por todas sair do aluguel. 981600000. Começa a realizar seu sonho agora, já com a Plan Loteamentos. Olha, a campanha Novembro Laranja de prevenção ao câncer de pele está sendo realizada no Hospital Universitário de Dourados. Um mutirão de diagnóstico contou com mais de 10 dermatologistas com meta de atender pelo menos 200 pacientes. Bora ver as informações com a Lilian Heck nessa tela, vai.
Assim que notou um sinal diferente na pele do rosto, esta dona de casa, preocupada, procurou auxílio médico. Dona Maria percebeu que a mancha começou a ficar diferente, a coçar, e isso a incomodou. Eu até fico preocupada, à noite eu fico preocupada, até choro quando eu fico coçando, e eu fico pensando, meu Deus do céu, é uma doença mais horrível do mundo aqui que está no meu rosto. Maria de Lourdes foi apenas uma das centenas de pessoas que procuraram atendimento médico durante o mutirão de diagnósticos de câncer de pele, que faz parte da campanha Novembro Laranja, de prevenção ao câncer, e que aconteceu no Hospital Universitário de Dourados. Agora, tão importante quanto o tratamento é o diagnóstico precoce. A partir do momento que você identifica qualquer tipo de mancha na pele, o importante mesmo é procurar um médico. E aí, doutora, o que foi que a senhora encontrou aqui no meu braço? Então, às vezes a gente acha que é uma pintinha, às vezes a gente acha que é um outro tipo de lesão, e a gente, com o exame clínico e o dermatoscópio, a gente consegue ver que é uma queratose seborreica, uma lesão benigna, que tem a ver com um pouco com a exposição solar, um pouco com genética, mas que você está ótima. O importante mesmo é usar bloqueador, protetor solar, né? Todo dia, viu, gente? Esta dermatologista explica que, além do filtro solar, muitos outros cuidados devem ser tomados. Além disso, procurar o especialista assim que tiver qualquer dúvida é fundamental para que a doença não avance. O diagnóstico do câncer de pele, ele é clínico, então a gente, como especialista, a gente examina a pele do paciente. Cada tipo de câncer de pele tem uma característica que a gente pode suspeitar desses diagnósticos, e por isso que hoje a gente está fazendo esse atendimento e já está organizando para cirurgias também. O mutirão do ano passado atendeu pelo menos 150 pessoas. Destas, 20 tiveram resultado positivo após a biópsia. E por estar em uma região tropical no Brasil, é extremamente comum casos de câncer de pele. A doença corresponde a 30% dos cânceres malignos registrados no país. O melanoma representa 3% e é o tipo mais grave por causa da grande probabilidade de provocar a metástase. Então, aqui ele é diagnosticado e a gente tem a equipe de cirurgiões que também são atendimento voluntários, que vai ver o tipo de cirurgia que esse paciente vai precisar. No dia 2 de dezembro, a gente vai fazer as cirurgias com anestesia local, ou seja, o paciente não vai ser entubado, não vai ser sedado, são cirurgias um pouco menores. Se o paciente tiver necessidade de uma cirurgia maior, que precise de uma sedação, de uma anestesia, a gente vai programar com a equipe dos médicos aqui do HU para a gente fazer essa cirurgia dos pacientes. Olha, que ação legal. Deixa eu só fazer uma correção aqui, que o velho tá ficando meio zureta. Falei novembro, Lara. Que novembro? Novembro tá aqui acabando. Vai acabar que dia? Vai acabar dia 30. Novembro acaba dia 30. Daí já vem dezembro. Isso é tudo dezembro. É dezembro laranja. Presta atenção, é na ação. Esquece que o velho fala algumas coisas que não tem nada a ver de vez em quando. Mas deixa eu falar uma coisa pra você, ó. Você já experimentou isso aqui? Não. Ai, claro que eu já experimentei. Claro, essa maravilha aqui. Duvido que você não tenha experimentado. Agora, se você não experimentou, você deve experimentar Suco Prates. Suco Prates tem um sabor incrível, é refrescante, ele é perfeito para qualquer momento do seu dia, com opções deliciosas. Por exemplo, ó, você tem laranja, você tem limão, você tem laranja com acerola, você tem uva, tem goiaba. Você pode escolher o seu favorito. E o melhor de tudo é que o Suco Prates está disponível em diferentes tamanhos para atender todas as suas necessidades. Se você está procurando por uma opção prática e portátil, tem, por exemplo, ó, 300ml, que é essa menorzinha aqui, ó. 300ml dá para você levar na mochila, dá para você levar na bolsa, dá para você levar na lancheira, dá para você levar no escritório, para você ter a mão ali, não é? É perfeito. Agora, se você quer garantir suco para a família toda, tem também opções maiores. Tem 900ml, tem 1.7 litros, tem até 5 litros, tem até suco de 5 litros. Além de ser delicioso, o Suco Prates também é uma opção saudável, porque ele é feito com frutas frescas. Você pode aproveitar todo o sabor natural das frutas em cada gole que você toma. Então, ó, não perde mais tempo, não. E experimente Suco Prates hoje mesmo. Refresque-se e delicie-se com todos os sabores incríveis de limão, laranja, laranja com acerola, uva e goiaba também. Escolha o tamanho que mais combina com você e com sua família e pronto. Agora, se você não tem suco... Vou falar agora, tete a tete aqui, ó. Eu e você que é comerciante. Você não tem Suco Prates no teu comércio? Ainda não tem? Então faz o seguinte, ó. Pega o telefone e fala com a RD Distribuidora. Sabe por quê? Você vai ligar no 3029-6647. Eles vão te atender em qualquer bairro de Campo Grande. Você pode fazer o seu pedido e melhorar a sua...
o seu cardápio de coisas que você pode apresentar para os seus clientes aí. Tem uma conveniência? Sua geladeira vai ficar mais bonita, aquela que é transparente, sabe? Toda colorida com produtos de qualidade e muito sabor, porque isso é Prates. 3029-6647 para você fazer o pedido. E você que está em casa agora, quer já correr para comprar um suco Prates para o almoço? Vai lá que dá tempo, tá bom? Sabor que vai te conquistar? Prates! Parece só um suco, não é? Mas a Prates cuida de todo o processo de produção para ter a certeza que seja da fruta direto para seu copo. Não é só um suco, é Prates. Não é só um suco, é Prates. É uma família maravilhosa de produtos naturais para você. Liga na RD Distribuidora se você tem um comércio e quer colocar Prates lá agora. Liga agora que eles vão te atender rapidinho, tá bom? Suco Prates! Olha aqui, pessoal. O Instituto Misericórdias está realizando uma ação entre amigos com o objetivo de arrecadar dinheiro para manter as atividades oferecidas diariamente às famílias da região sul da nossa capital. E a gente traz a nossa matéria nessa tela aqui, por favor. Vai mandar, vai. O Instituto Misericórdias surgiu em 2013 e atende 300 famílias da região do Parque Lajeado. Neste espaço, as crianças e adolescentes de 6 a 15 anos participam de oficinas que acontecem diariamente no contraturno escolar. O início dele foi ali no antigo lixão do Dom Antônio Barbosa, no Cidade de Deus, que falava que era comunidade. Em 2016, nós viemos para cá. De 2016 até 23, agora atualmente, nós estamos atendendo aqui na sede. Ofertamos a oficina de balé, badminton, artesanato e o apoio escolar. Para a garotada, um momento de ocupar o tempo livre de forma divertida. Eu estou aqui desde os 8 anos, adoro participar das atividades, é uma coisa assim bem inclusiva. Eu faço badminton, balé, tudo. Você gosta de estar aqui? Muito. Eu venho todo dia. A OSC, Organização da Sociedade Civil, é mantida por doações. Em busca de recursos para manter o atendimento às famílias, a gestão promove uma ação entre amigos. Cada número custa R$10. Nós estamos realizando uma ação entre amigos, né, para a gente poder terminar esse ano e, quem sabe, iniciar o ano que vem, né, com as nossas atividades. Todo o recurso que nós tínhamos em caixa, ele foi zerado, bem dizer, esse ano, né? Então, essa ação entre amigos que nós estamos promovendo é em prol para continuar o projeto, manter até aí o final do ano e, quem sabe, iniciar o ano que vem, né? Então, essa ação, ela vai se realizar... Se realiza, né, através de um Pix de R$1.000, né, para o primeiro prêmio, e o segundo prêmio, um smartphone, né, A14. Então, as pessoas contribuindo, vai estar contribuindo, além de estar concorrendo ao prêmio, ela vai estar ajudando uma obra social. O Pix para doação é o CNPJ. 25028-825, 1000 ao contrário, 45. Para mais informações, o contato do Instituto é o 67-99949-9714. Olha, não é a primeira vez que a gente aborda o assunto com essa turma aí do Misericórdias. Esses caras, eles têm uma coisa no coração incrível, né? Esse Frei aí é uma pessoa iluminada. Então você pode ajudar essa galera a continuar fazendo o trabalho. E ele falou uma coisa séria. De repente você vai ajudar a gente a terminar o ano e a começar o ano podendo oferecer o serviço. Senão pode ser que pare, né? Então deixa eu te dar aí os... Tem aí os contatos, Natália? Cadê os contatinhos? Tinha o Pixi. Manda o Pixi aí pra mim, deu falar do Pixi. Cadê o Pixi? É esse, ó. Ó, você pode ser pelo CNPJ, que a gente vai colocar no ar pra você aí. E você pode ter mais informações também pelo WhatsApp deles, que é o 99949-9714. Presta atenção. 99949-9714 para informações. E você pode fazer um Pix já direto no CNPJ deles. Que eu vou... Pega a informação lá, se der tempo de colocar o CNPJ aí. Você pega a informação. Ah lá, tá ali, ó. O Pix para doação, o CNPJ é esse. 25028-825, 1000 contra 45. Esse é o Pix. Quer informação? 99949-9714.
9147-9714. Ajuda? Vale a pena. Vamos começar a segunda-feira ajudando. Vamos começar a segunda-feira ajudando, meu povo. Eu vou embora. Amanhã tem sorteio, tem alegria, tem festa, tem informação de qualidade, tem tudo que você precisa aqui, tá bom? Show de bola. Tô indo embora. Amanhã tem mais Band Cidade ao vivo a partir das 11 da manhã. Tómate una dosis de chamamé, una sobredosis de chamamé.